Vamos te abrir e vocês irão dançar juntos. Vamos lá, alunos do Pré-2A. Alunos do Pré-2B. É isso aí, Tia Brenda. Nosso jardim.
exatamente ali. E ele usou para fazer o que as artes teve na areia. Isso. Então hoje nós iremos fazer, Gilene, uma arte usando areia. Sim. E eles irão precisar, sabe de quê, Tia Brenda? Cola. Vocês irão precisar de cola. E? Areia. E eles vão fazer um desenho aqui. O desenho que quiser, né, Tia Brenda? Vocês irão usar a criatividade de vocês. Mas a Tia Leme irá fazer um desenho para mostrar para vocês como que irá ficar. Então, usando a cola e colocando areia em cima desse desenho, como vai ficar, Tia Brenda? Vai ficar bem legal, Tia Leme. Vamos ver? Vamos? Eita, gente, o que será que a Tia Leme vai fazer? Ai, é surpresa, Tia Brenda. Eita. Isso aqui é para matar a saudade. Tá ficando lindo, hein? Tá ficando lindo, Tia Leme. Vamos lá? Agora, a Tia Leme vai usar o quê? Areia. Areia. Eita. Tia Leme tá sujando tudo. Não, Tia Leme, isso é normal. Eles vão pegar, vão tirar o excesso de areia em cima da folha. Ah, ou em cima do livro, tá? Cuidado, né, Tia Leme? Pega ajuda na mãe do papai, né? Cuidado com o ouro, pra não entrar areia pra dentro. Vamos ver. Vamos tirar o excesso, Tia Leme? Tira, Tia Brenda. Tantantantã. Tá de surpresa pra vocês. Tantantantã. Olha o que a Tia Leme fez. Um coração. Tá pra vocês. Tá com saudade, né, Tia Leme? Estou, Tia Brenda. A saudade é tanta. Também, Tia Leme. Então, agora é com vocês. Vocês devem fazer um desenho bem bonito no livro e jogar ele em cima. Isso. Capriche, né, Tia Leme? Capriche. Agora, vamos para a próxima tarefa. Agora, vamos fazer esta atividade, Tia Leme. Tem tudo a ver com a nossa festa, Tia Leme. Isso, em ritmo de São João. Sim. Como primeira atividade, nós temos que fazer o X na palavra que começa com a mesma sílaba da figura. Qual é essa figura, Tia Leme? É uma fogueira. Muito bem. Então, Tia Leme, qual é a primeira sílaba da palavra fogueira? Fó. Fó. E como que eu escrevo fó, Tia Leme? Vamos ver. F-O. Então, vamos descobrir qual é a palavra, Tia Leme. Vamos, Tia Brenda. Nós temos quatro palavrinhas. A primeira é faca. Faca começa com fó? Não. Depois nós temos volante. Volante começa com fó? Não, Tia Brenda. Depois temos filha. Filha começa com fó? Não, Tia Brenda. E por último, folha. Isso, folha começa com a sílaba fó. Então vamos marcar um X. Vamos marcar um X, Tia Brenda? Sim, Tia Brenda. Marcando um X. Muito bem, conseguimos a primeira. Agora vamos para a segunda, Tia Brenda. Pinte as palavras que rimam com o nome do desenho. Tia Brenda, nós temos dois desenhos e cada uma tem uma palavra que rima com eles. Qual vai ser essas palavras? Presta atenção, Tia Leme, para você não se confundir. Vamos lá. Balão, Tia Leme. Lão. Termina com lão. Qual será a palavra? Nós temos pão, baleia e palito, Tia Leme. Qual é a palavra, crianças? Qual vai ser essa palavra, hein, crianças? Vamos lá. Já sei. Qual, Tia Leme? A palavra que rima com balão vai ser pão. Muito bem, Tia Leme. Então, pinta a palavra pão. Já vamos para a próxima, Tia Leme. Próxima. Agora nós temos uma bandeira, Tia Leme. Bandeira. Uma bandeira. Tia Leme, que palavra rima com bandeira? Vamos ver? Banco. Fogueira, pandeiro. Qual vai ser a palavra, crianças, que rima com bandeira? É isso mesmo, Tia Brenda.
Eles acertaram! É fogueira! Bandeira. Também tem
23, tá? Página 23. Olha só. Livro numerar. Isso. O nosso mascotinho laranja, que é o nosso livro numerar. E vocês irão abrir na página 23. Tia Leine, na página 23 nós temos um jogo muito legal. Isso, tia Brenda. Temos o jogo da memória. Exatamente. Mas eles irão precisar do livro de apoio, que é o livro de encarte. Isso mesmo. E vocês irão abrir este livro na página 119. Ó. E irão retirar o nosso jogo da memória. Tem na página 119 e um pouquinho na página 120, ó. Isso mesmo, tia Brenda. Vocês não podem destacar, depois embaralhar, né, tia Leine? Embaralhar tudo, chama o papai, a mamãe, o irmão. Isso. E podem jogar, depois digam pra gente quem venceu. O jogo da memória, vamos ver quem que vai acertar, tia Brenda. Sim. Tia Leine, depois já? Desse joguinho, agora nós vamos ligar as cartas aos seus números correspondentes. Isso, tia Brenda. Qual será? Na primeira carta nós temos o patinho. Quantos patinhos tem aqui, tia Brenda? Será? Tia Brenda, vamos realizar a contagem? Sim. Será que dá para eu saber só olhando assim, tia Brenda? Acho que não, tia Brenda. Acho que são não. Muitos. São muitos. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tia Leine. Então nós temos 13 patinhos. Olha só. 13 patinhos. E vocês irão ligar para o número 13. Muito bem. Quem acertou, hein, o jogo de vocês? Será que foi o papai? Será que foi a mamãe? Ou o irmão? Ou você, né, tia Leine? Pois é. Vamos continuar? Vamos lá. Agora vamos ver quantos barcos tem aqui nessa vamos, caixa. Vamos, tia Leine. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, tia 15! Leine, qual vai ser o número 15? Muito bem, tia Brenda. O número 15! Então, nós vamos ligar o barquinho número 15. Exatamente. E agora, nós vamos para o avião, tia Leine. Sim. Quantos aviões nós vamos ter aqui? Vamos contar. Vamos contar, tia Brenda, em ritmo de São João. 16, 17, tia Leine. Olha só o número 17. Vamos lá? O 1 e o 7, né, tia Leine? Isso, nós temos o 15 e o 17. O 1 e o 7. Muito bem, tia Brenda. Agora vamos ver as bolinhas, tia Leine. Que crianças inteligentes. Eu quero ver quem vai ganhar, tia Brenda, nesse jogo da memória. Vamos lá. Quantas bolinhas nós temos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez? Onze, doze, treze, 14. Ah, tia Brenda. 15, 16, 17, 18. Ah, então nós temos 18 bolinhas. Isso, olha só. 18, 1 e o 8. Então vamos ligar a bolinha no 18. Exatamente. Agora vamos ligar os carrinhos, tia Leine. Sobrou só um, foi, tia Brenda? Uhum. Vamos contar pra ver se vamos. Vai bater. 1, 2, 3, 4, 5,
algo muito gostoso. O que, tia Brenda? Vamos lá na página 32, né? Que aqui, delícia, ó. Tia Brenda! Vamos para uma receita de brigadeiro. Quem não gosta de brigadeiro, hein, tia Brenda? Todo mundo. Ah, eu gosto. Tia Lene, você sabia que o brigadeiro é típico, é um doce típico do Brasil? Sei, tia, é por isso que os brasileiros são felizes demais, né, tia Brenda? Eles gostam de doce e eu também. Você eu gosta, também. Tia Brenda? Adoro brigadeiro, tia Lene. E vocês gostam de comer brigadeiro? Então, vamos para a receita. Vamos primeiro para os ingredientes. Vamos lá, tia Lene. Nós temos aqui 2 latas de leite condensado. Isso. 1 colher de manteiga sem sal. 3 colheres, né, tia? De chocolate em pó. Pode ser um Nescau, tia Lene, também? Pode ser um Nescau. E temos o granulado, o chocolate granulado, tia Lene. Uma poçãozinha. Sim, tem também aquele chocolate granulado, tia Brenda, colorido, né? Sim! Agora vamos para o modo de preparo? Vamos! Como que vamos fazer esse brigadeiro, tia Lene? Vamos lá? Vamos cozinhar o leite condensado, a manteiga e o chocolate em pó. Em fogo baixo, até começar a se desprender do fundo da panela. Então nós vamos mexer, tia Lene, até quando a gente vê que está todo se soltando do fundo da panela. Isso, enquanto estiver frio, eles irão fazer o brigadeiro, irão fazer uma bolinha, as, né? As bolinhas, tia Brenda. Com a massa, e irão passar no granulado, tia Lene, e irá pôr na forminha. Que delícia! Essa receita, tia Brenda, vai render quantos brigadeiros? 25 brigadeiros. Bem são gostosos. Muitos. Sim. E agora vocês irão desenhar a quantidade de brigadeiros que essa receita rendeu. 25, tia Lene. Isso vai fazer esses 25 desenhos no brigadeiro, tá? Vocês vão caprichar, vão desenhar as forminhas, vão colocar os granulados em cima, vão enfeitar o desenho de vocês. Sim. Ah, tia Lene, queremos ver fotinhas dessas atividades, né? Sim. Ok, depois nós vamos corrigir e ó. Vamos dar um ok de lindo, show. Capricha nas atividades de vocês. Não esqueçam, tá, de mandar a fotinha pra nós. Eles são quanto, tia Lene? 25. E a nota deles vai ser quanto, tia Lene? 10. Porque eles são demais. Isso. Ah, tia Lene, e agora chegou mais um final de semana. Pois é, tia Brenda, tá tão legal nossa aula em ritmo de arraio.